Chegamos na hora, chegamos. Na hora, pá. Chegamos, sim. E entramos. Galera, vou fechar aqui. A estrada tava muito congelada. Acho que fazia um tempo que não passava nada, nenhum caminhão. Tinha uns carros na frente só. E eu pisei no freio pra dar uma segurada, assim, que estava mais devagar. E o carro começou a ladear. Acho que ele deu umas 4 giradas, assim, foi pra um lado, foi pro outro, foi pra um lado, foi pro outro. E ela foi virando, assim, na estrada, foi virando. Ah, por favor, um pouquinho mais, por favor, para que dê no plano, sim, um pouquinho mais, amigo. Esse, deixa eu levantar ele daí, eu tenho lá. Aí, não mais, foi mal, aí, não mais. Ô, gelei. Ah, gelei de verdade. Achei que eu não ia conseguir segurar o carro. Aí, na hora, assim, tirei o pé do acelerador, comecei a corrigir, ela foi perdendo cada vez mais a traseira, jogando de um lado para o outro. E aí eu consegui, pelo menos, dar uma acelerada, assim, só para ela alinhar, assim, ali pela terceira ou quarta vez que ela se jogou, que o carro conseguiu voltar. Vá, que susto, que susto. Mas conseguimos, chegamos aqui na balsa agora, conseguimos pegar a balsa. Vamos seguir viagem, chegar em Rio Galegos e amanhã a gente continua. Lá então, fazer o pagamento aqui da balsa. Chegar agora bem no finalzinho, vou ali fazer o pagamento do guichê. Rapidinho, a balsa atravessa bem rapidinho. Volta aqui. Tinha os banheiros. Guardando aqui minha vez para fazer o pagamento. Aí aqui tem. Ah, aqui pra cima é um. Pagamento lá. Esse aqui é bem menor que o outro que a gente veio. Chacoalha bastante e os lugares de pagamento é diferente. Ah, esse aqui tem uma escadinha, tu tem que descer. Vai, custei achar a porta porque ela tava fechada. E achei que era uma sala de máquina, não entendi na hora, né? Até que eu achei ali. Aí paguei e voltei lá por cima. Tem só uma fileirinha assim de banco lá em cima, se quiser, né? Aí tem mais uns andares, eu não quis subir. Tem muita gente lá em cima. Ó. Ah, festa na criançada lá em cima. É, uma gritaria. Uma gritaria. Saindo da balsa. Muita cautela. Despacito, despacito. Vamos lá. Olha, pra isso eu tenho. Fechado. Colocar o cinto. E vamos. E vamos. Né, minha amor? Agora vamos fazer o quê? Sair do Chile. Agora vamos dar a saída do Chile.
Não é brinquedo não, ó. E aí, ó. É gelo na pista, galera. Escorrega demais, demais. Ali a barra tem perigo agora passar aqui, ó. Bem na beiradinha. Ai, ai. Não vai muito. Passou. Ah, escorregando. Desliza, né? Agora eu já dei já é Argentina. Ai, tem que descer de novo. Descer de novo. Então, pessoal, demos entrada na Argentina. Pegamos aí os clichês quase fechando já, do lado aqui de entrada. Indica que fecha às 10 horas da noite. E agora é 10 horas da noite. Chegamos na finaleira mesmo. Dá, 5 né? minutinhos pra fechar. Quase que tivemos que dormir aí na fronteira, mas deu tudo certo. Partiu então Rio Galegos, muito cuidado, pista completamente tomada de gelo, tá bem forte o gelo mesmo. Dirigi com bastante cuidado aí porque não tá de barbada não o negócio, ó. Tem aviso aí pela frente, ó. O negócio é seguir tranquilo, devagarinho, tomando bastante distância, porque se frear perde totalmente o controle do carro. Chegamos então em Rio Galegos, meia-noite, e água no poço congelada, e a primeira vez que congela água dentro da camper. Tá uns menos 9 graus, a gente tá sem água, sem banho, então hoje é isso. Que deu pra fazer aí uma jantinha rápida, cup noodles pra não sujar muita louça, e era isso. Vamos dormir que amanhã tem mais, vamos ver como é que vai ficar essa função da água agora. Boa noite. Bom dia, galera. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Mel! Meu não tá pra amigos hoje. Bom dia, Mel! Estamos aqui em Rio Galegos. Menos 6 graus agora. Acabamos de acordar. Já amanheceu aqui, já tem luz. Aqui. Estamos preparando um café. Daqui a pouco a gente já sai. Então hoje vamos para a Torre del Paine. É um dia de estrada, bastante cuidado, bastante cautela, porque tá tudo congelado, né? Muito gelo em cima da estrada, escorrega bastante. Muito caminhão essa noite na estrada para fora da pista, porque não é brincadeira, não, né? Bem difícil mesmo de andar. Então vamos ver se a gente consegue chegar lá. Nós estamos sem água, congelou as mangueiras da camper, fica pro lado de fora. Mesmo eu revesti elas com uma espuma ali, mas não deu muito certo. A água da caixa d'água não tá congelada, a água aqui dentro tá tranquilo. O problema é que as mangueiras... Até a gente começou a conseguir usar um pouquinho, mas logo em seguida, não sei, congelou. Foi, já era. Eu sou o Renan. Eu sou a Fran. Eu sou a Mel. É a Mel. Somos da Pegada Overland. Se você está chegando agora, a gente está fazendo um tour aqui pela Argentina. Estamos no retorno de Ushuaia. Agora estamos indo para Torres del Paine. E hoje, agora, neste momento, estamos em Rio Galegos. E a gente vive aqui, nessa casinha. Uma camper da Duaron, modelo Super King. E é isso aí. Bom dia, galera! Rio Galegos, menos 6 graus. Chegamos ontem à noite, então, aqui. Falta quase uma meia-noite.
Previsão hoje, então. É, a gente chega em Torres del Paine, no Chile. Vão ser 350, 400 quilômetros de distância daqui onde a gente está. Então tem bastante estrada. Vocês podem ver, tá tudo congelado. Muito gelo. Nem é neve, isso é... Ó, escorrega pra caramba. Então, ter bastante cuidado na estrada. Ligar o carro agora, começar a esquentar. Eu devo estar com as mangueiras tudo congelada. Ó, mesmo que eu encapei aqui, ó. Ah, dá pra sentir o gelo aqui dentro das mangueirinhas. Aham, dá o flexzinho, ó, do gelo. Aham. Ó, tudo congelado, ó. Ó, se dá pra ouvir o barulho. É isso aí, caixa d'água não tá congelada, mas as mangueiras congelaram, então não tem o que fazer. Vou fazer uma fogueira aqui, botar uma churrasqueira aqui e fazer um fogo. Lembrar a Fran de fechar o vidro ali. Isso aí. Não nevou. O carro tá limpinho. É isso aí, ó. Tocar pra frente. À medida que vai esquentando, isso aqui vai virando uma lodeira. É incrível. O carro demora um pouquinho mais pra ligar. Eu gosto de deixar ele esquentar bem pra gente sair. Os pneus com frio, eles caem bastante a... Ali, ó. A pressão deles. Tá indicando ali que tem um de diferença do outro ali. Mas isso é normal. Galera, menos 7. Ah, tá frio pra dedéu. Teve alguém que perguntou qual era a marca do meu retrovisor. Eu fui desmontar ele aqui pra olhar. Não tem nada, nenhuma indicação, nem quando ele liga, nada. Eu vou... Quem quiser me chama no privado ali, que eu vou passar o contato da loja. Comprei lá em Rio do Sul mesmo. Na... Até foi indicação do pessoal lá da Duaron, tá? Ó, um perro. Ó, cachorrinho todo, cachorrinho bonitinho. Não, amigo. Pá, olha só esse caminhãozão, que top. Bonito, né, galera? Parece aqueles caminhão dos Estados Unidos aí, ó. Acho que é americano, sim. Caminhão do Chile. Assim, ó. Ah, as caras estão muito massa. Aí tem um outro, ó. Olha aí. Uou, é grandão, né? Top, top. Ali, ó, já. Deve ser uma casa lá dentro também, né? Hã? Irado. Achei muito parecido esse caminhão com aquele caminhão do filme do Rock Balboa. Falcão. Quem assistiu esse filme? Vou botar uma foto aí do caminhão do filme pra gente comparar. Pá, top, né? Muito bonitão mesmo. Acabamos de ver um carro ali, muito engraçado. Vou botar um videozinho do carro aí pra vocês verem. Ah, o carro com chifre lá, ó. Ele tem uma buzina de bamba. Olá, amigo. Está cerrado? Vai abrir? Vai abrir? Mais tarde. Que horas? 4 da tarde? Mais ou menos. Tá. Tem outro caminho que eu posso fazer? Não tem nenhum, estão os três rutas estão cerradas. 40 também? Sim. Tá. Muito gelo? Muito gelo e neve.
Tá. Pega la vuelta ahí en el corte. Às 4 horas. Vamos, mira, por ahí. Boa viagem com precaução. Estamos liberados. Mais uma fronteira toda congelada. E não entrou neve no meu pé. E dentro da porta. Da bota, você viu? Não entrou? Vi. Não entrou, né? Isso aqui tá mais com cara de fim do mundo, né? Sem querer, afundou. Afundou? Afundou um pouco. É? É. Mas tá normal. Normal? É normal. Por que ele quis te liberar? Abriu. Ó. Oh. Entramos. Que chique. Entramos no ninho. Agora sim. Automático. Esse mercadinho tá aberto. É? Tá gravando? Tá. É incrível, né? Chegar assim no meio do nada e encontrar um lugar assim ainda aberto, funcionando. Deu? Tem filha? Acho que é.
Ó, não, vai pela estradinha. Ó, bate pé. Vai, entra. Olá. Boa noite. Ah, o que você quer, meu? Vamos? Saquinho de lixo? Era só necessário. Né? Olha aqui. Camarão? Noiva? Não, amor. Não. Ó, vegetais. Ó, gosta? Não? Ervilinha. Não. Salsa. Que aqui é um misto. Ó, sopinha isso aqui pra janta. Queijo tem. Não tem presunto ou carne. Pegar um. Por que tentar fazer fronteira e vamos passar ali? O que tá fazendo, amor? Esquentar a mente. Tá com vamos ver quanto que vai virar isso aí. Uma caneca de neve. Olha aí de cima. Água? Tá virando. Tá virando água? Ó, bem pouquinho. Bom dia, galera. Estamos aqui então em Torres del Paine. Estamos na cidadezinha, logo que passa a fronteira. Não sei se é cidade, é bairro, o que que é. Estamos aqui. Menos 9 graus. Tá frio pra dedéu. Muito gelo lá fora. Agora é 7:30 da manhã, estamos se preparando então já para sair, já tomamos café, falta só a melzinha, deixa um pouquinho mais na cama, tá muito frio, e aí sim, por parque tá fechado, muita neve, vou mostrar para vocês. Tem uns 30, 40, 50 centímetros de neve acumulada. Aqui fica a polícia. Tive que parar ali ontem para pedir informação para poder passar aqui. Essa aqui então é a estrada que vai para Torres del Paine. Mas eles falaram, se eu quisesse tentar ir, eu podia tentar, mas se eu chegar lá vai estar fechado, não vou ter, vou ficar no meio do caminho, não tem como passar. Nenhuma máquina tá passando para lá para poder arrumar a estrada. Então é isso. Ontem à noite eu coloquei um cobertor no carro. O carro tá todo congelado. Acho que dá para ver pelo brilho, ó. Todo congelado, para-brisa congelado, tudo congelado. É muito gelo. Ó. Imagina, né? Tá quase pegando no. É força, cara. De gelo. Muito frio. Dá uma olhadinha ali, ó. Estalactites. Gente, por sorte pegou esse mercadinho aqui aberto ontem. E a gente, como fez fronteira, não podia ter nada no carro. Aí que a gente garantiu um leite, um queijo, um trilho.
Top, né? É engraçado. Mas frio, muito frio. A temperatura do corpo baixa muito rápido aqui fora. Os pés gelam rapidinho. Por isso que estamos com meia térmica e tudo que precisa ter. Mas a verdade é que é muito frio. Vamos no carro aqui, ver como é que tá. Ai, ai. Deu ruim. Não gostei do barulho. Coloquei um cobertor para esquentar, para não pegar muito frio no motor. Vamos ver.